vai chegando o Santos, né? O filho vai dar trabalho pro Tato, hein? O filho vai dar trabalho pro Tato, ó, tá vindo pra cima, veio pra cima. O Tato deixou, o Tato tá jogando com o regulamento na mão. Vai chegando mais. Mais de 30 minutos e o Tato vai mudar de segundo. O Márcio em cima do Ricardo. E o Márcio recupera. E o Ricardo dá um tiro, briga bonita. Que da hora. Márcio por dentro. Márcio por fora, mais motor. E o Márcio recupera a posição novamente. Que briga bonita, hein? Márcio e Ricardo se revezando na liderança, no braço, na categoria, limpo, lindo de ver. Última volta. Esses dois vão brigar até o final. Quase, o Ricardo consegue colocar por dentro. E a vitória do Márcio. Márcio seguido do Ricardo. Terceiro Sandro, quarto Tato. Quinto Sandro. Sexto Telmo. Ah, ganhou?